E aí, tudo bem? Estamos chegando com o nosso Velocidade Sem Limite. E no programa de hoje você vai acompanhar as imagens que a gente preparou para você. Dá uma olhada na tela, now. E aí, gostou? Dá um tempinho, tempo de você ir lá dentro, tomar aquela aguinha tranquila e tal, na boa? Não, não dá tempo. Aquele pão com salame que você quer comer não vai dar tempo. É porque senão você vai perder a primeira matéria, tá? Rapidão a gente tá de volta. Voltamos? Prendeu, né? Voltamos já. Dedé, o rei da suspensão, tem serviço de suspensão e venda de peças para carros nacionais e importados. Alinhamento a laser, desempenho de eixos e longarinas, vendas de pneus novos para nacionais e importados, molas reforçadas para veículos a gás, amortecedores originais para nacionais e importados, amortecedores especiais para carros rebaixados. Despachamos para toda Minas Gerais. O melhor preço e a melhor condição de pagamento você só encontra no Dedé, o rei da suspensão. Telefone 31-3462-5792. Precisou de peças de motores? Ligue na Contagem Motopeças. Compre em nossa loja, telemarketing ou central de vendas online. Entregamos gratuitamente nas regiões de Contagem, Nova Lima, Betim e Belo Horizonte. Contagem Motopeças, a solução em peças para motores do seu veículo. GP Mini Veículos, a pura emoção da sua melhor idade. Abasteça na rede de postos SR. São mais de 10 postos espalhados por BH e Grande BH. Aqui você encontra qualidade, bom atendimento, o melhor combustível e os melhores preços. Procure já o seu. Postos SR. E aí, tudo bem? Tamo de volta. Hein? Tamo de volta com a nossa Velocidade Sem Limite. Emoção pura que gravar aqui é um perigo danado, amigo. Mas faz parte da profissão. É, mais ou menos, mais ou menos. Tamo de volta. Você conhece o nosso Facebook? Não, a nossa fanpage tá aí, ó. Visita lá, entra lá, curte, clica em curtir, ok? Que você fica por dentro. A gente manda tudo primeiro lá e depois no nosso Facebook. Legal? Então tá lá, a nossa fanpage Velocidade Sem Limite. O nosso canal no YouTube, Velocidade Sem Limite BH. Tá bombando, amigos. Chega lá na hora que você abrir o YouTube, Velocidade Sem Limite BH. Vai aparecer a Mauri Gonçalves, você clica e aí o que você faz? Inscrever-se. Só isso, tá bom? Tá querendo a primeira matéria? Ah, é? A segunda? A primeira? Ah, tá, então toma. Segunda etapa da Copa Motor Day de arrancada. Você já acompanhando algumas imagens aí em nome da Só Volkswagen. Agradecendo aí o Vinícius, a Sâmia, toda a equipe nossa lá da Só Volkswagen. Semana que vem vou mostrar tudo pra você aqui no nosso Velocidade Sem Limite. Isso aqui é só pra ficar te provocando um pouquinho. Semana que vem tem mais, tá? Olha só, você está precisando trocar o óleo do seu carro? Então, olha a dica que eu tenho para você. A Galaxy Lube tem a troca perfeita para o óleo do seu carro. Lá você tem acessibilidade para deficientes físicos, sala de espera climatizada, tem café expresso, tem banheiros individuais, atendimento especializado, equipamentos modernos de alta tecnologia, troca de óleo, filtro de óleo, filtro de ar, filtro de combustível, filtro e higienização do ar-condicionado e muito mais para você. Legal? O melhor de tudo, sabe o quê? Você não paga mais por isso. É. Galaxy Lube, a troca de óleo perfeita para você. Na rua Padre Eustáquio, 1474, em frente ao antigo posto Orion. Legal? Dá uma chegada lá. Deixa eu mandar um meu abraço aqui pro Brant, pro Fabiano e também pro Anderson. O trio que comanda a nossa Galaxy Lube. Vamos pro break comercial rapidíssimo. Daqui a pouquinho a gente volta com o nosso Velocidade Sem Limite. A gente tá pegando aqui. Voltamos já! Abasteça na rede de postos de combustíveis SR. Posto SR Alphaville, bairro Jardim América, bairro Castelo, Perobas em Contagem, bairro Riacho das Pedras, 3 postos. Eldorado, Industrial, Inconfidência, no centro de BH.
GP Mini Veículos, a pura emoção da sua melhor idade. Contagem Motorpeças, grandes marcas, preço, qualidade e amplo estoque para atender todas as suas necessidades. Contagem Motorpeças, a solução em peças para motores do seu veículo. Quer ser piloto? Não precisa saber dirigir. Venha sentir esta emoção do Kartódromo Internacional de Betim. Você vai ter o prazer de guiar um kart na melhor pista profissional de Minas. Competir com seus amigos para zoar e divertir com muita adrenalina. Chame seus amigos e venha conhecer. Kartódromo de Betim, seu lugar é aqui. Visite nosso site kartodromodebetim.com.br. Agora na Contagem Motorpeças você também encontra tudo para motores de empilhadeiras, todas as marcas de motores importados e ainda todas as peças para o motor da sua picape e van. Contagem Motorpeças, a solução em peças para motores do seu veículo. Estamos de volta com o nosso Velocidade Sem Limite, o nosso canal no YouTube você conhece, está aí embaixo da tela para você, a nossa fanpage você também conhece, não conhece? Então chega lá, vai lá, curte a nossa fanpage, é legal, você fica por dentro e compartilha os vídeos, tem que ajudar, né? YouTube, fanpage, ajuda a gente aí. Vamos lá, curtir mais uma matéria aqui no Velocidade Sem Limite, now! Estamos chegando ao Audiló Racing Day, o oferecimento da Eurovire. Obrigado mais uma vez ao Marlos, toda a equipe de trabalho da nossa Eurovire BMW. E você vai acompanhar as imagens agora que a gente preparou para você. Então você que ainda não acelerou, em setembro tem outra, hein? Se liga aí no nosso Outlaw Racing Day. Los Kids. Schumacher.
pensando em montar uma loja de peças? Seja dono do seu próprio negócio. A Global Peças tem preço, tem peças usadas, tem qualidade no atacado e no varejo. Só para você. Precisou de peça para abastecer a sua loja? Aqui na Global Peças você encontra, tanto no atacado quanto no varejo. Ligue para a Global Peças, 31 3033 2013. ALC Treinamento Empresarial, curso de direção defensiva. Segundo o artigo 150 do Código de Trânsito Brasileiro, a empresa que utiliza condutores contratados para operar a sua frota de veículos é obrigada a fornecer curso de direção defensiva, conforme normatização do CONTRAN. Empresário, tenha motorista melhor preparado para operar a sua frota de veículos. ALC Treinamentos. Queria fazer um agradecimento muito especial ao nosso Sindiestra, o Sindicato da Indústria Mineral do Estado de Minas Gerais, junto com a gente aqui no nosso Velocidade Sem Limite, abraçando toda a equipe de trabalho aí no escritório, o pessoal que está no campo, né, o nosso presidente, Fernando Coura, gente da melhor qualidade. Sindiestra, junto com a gente no nosso Velocidade Sem Limite. Olha, você está querendo colocar roda 20 no seu carro, 21, roda 22, roda 24. A Exclusive tem um amigo, tem roda 20, 22 lá, a partir de 2000 e pouco. É, então você dá uma chegada lá na Exclusive Acessórios, procura o Bruno lá que ele tá lá te esperando, tá bom, irmão? E eu quero ver seu carro com roda grande, estamos combinado? Então falou. Seu carro é importado, sua marca é Raja. A Raja tem peças importadas para o seu carro. Fique tranquilo, não preocupa não. É peça importada da China, Estados Unidos, Europa e muito mais para você. Só lá você tem qualidade, preço, bom atendimento, entrega em domicílio, paga da maneira que você achar melhor. Vai lá, Raja Peças, 21-12-31-31. 21-12-31-31. Muito bem, estamos chegando ao final do nosso Velocidade Sem Limite. Esse é um momento muito especial. Espera aí só um minutinho. Estou vendo os carros fritando pneu aqui, né? Para um lado, outro para o outro. E eu já estou aqui. Ó, o outro aqui, ó. Vem do lado. Eu estou procurando a patroa. Não achei ainda, não. Achei. Pratinho de salgado na mão. Especial. Vem trazendo a cerveja gelada. Claro, hoje ela tá de avental, tá linda, maravilhosa. Pra não sujar a roupa dela, que custou caro, foi você que comprou, né? Então, ó o barulho, ó, escuta. Essa mega queda aqui do Mega Space, traz ela pra cá, porque tem muita mulher acelerando aqui, tá? Faça as pazes com a sua mulher, briga com a mulher não, que é ruim. Tem que ficar na boa, ficar na paz, aquela da suave, tá? Aí, tô indo embora, hein? Tchau!